aqui mesmo. Né? Aí eu vejo esse carro tirando ela, tava aqui. Já não vi isso aqui lá. Thank you.
But they just got that way. Thank you.
Catorim. Ô, Lourenço. Que massa. Apareceu na fotografia aqui, ué. Vem cá, Lourenço. Mas dá uma força pra nós aqui, ué. Só nesse caminho. Aparecendo esse riozão bonito aqui, ó. Rio Negro. Acabou, vai fazer mais, alguma coisa. Não, vai fazer mais. Plantar as mudas, né? Não, mas ele já limpou o rio tudo. Tá? Lá em cima, é cachimbo de árvore, lá não dá pra limpar. Lá, de cá não vai limpar. Ah, lógico. Isso aqui é já, olha. Tá muito pelado. Lourenço. Viu? Não vai pra levar encher de rio. Meu Deus do rio. Vai pôr peixe? Acho que pode tirar os esgoto pra ter aqui do lado. Não é pra fazer isso, não, é. É no lagoão, é. Não tinha? Agora tem. Vai ter que buscar o pessoal para carregar, não? Principalmente estão aqui no chão de frente. É? São os três ali. Está aqui três anos. Então tá bom. Tá bom, né?